ganhar na Mega Sena da virada, eu prometo dividir o prêmio com o povo de Nerópolis. Mas o povo de Nerópolis vai ter que me achar, tá ok? Tô ouvindo. Alô, pessoal. Valeu, Bolsonaro. Desejamos um Natal repleto de bênçãos para você e sua família. E um ano novo cheio de paz, saúde, amor e solidariedade. Deus, em sua grandeza e ternura, nos encorajou e nos presenteou com nobres missões e ações. O momento é oportuno para dizer gratidão. Gratidão a Deus e a todos que nos ajudaram nessa caminhada. Agora chegou o Natal, momento que nos leva a refletir sobre nossas atitudes, sempre confiando em Deus e fazendo a nossa parte. Agradecemos a união e os esforços dos nossos voluntários em diversas áreas. Um Feliz Natal e próspero Ano Novo. Eu e minha família desejamos que o espírito natalino se faça presente em todos os lares. Que Deus abençoe o nosso Brasil. Achei um porco aqui, ó. Tava bem, porco. Você te lembra? Cara, agora me sentou a sapato. Dois campeões de 24, né? Palmeiras, da Palmeiras, do Santa Segura. É nóis, é Palmeiras. Se eu ganhar na Mega Sena da virada, eu prometo dividir o prêmio com o povo de Nerópolis. Mas o povo de Nerópolis vai ter que me achar, tá ok? Tô ouvindo. Alô, pessoal. Alô, Bolsonaro. Pessoal, mais uma oportunidade que nós temos de agradecer ao Senhor por mais um Natal que nós estamos aí vivendo. Daqui a pouquinho está se celebrando já o Natal e eu quero aqui em nome do nosso canal Rodolfo da Monde desejar, felicitar para vocês um ótimo Natal, um Natal cheio de bênção, cheio de prosperidade e já um próspero ano novo também, que o Senhor possa fazer frutificar na sua vida os seus sonhos, as suas metas possam ser alcançadas, as suas dores possam ser amenizadas, as suas frustrações possam ser transformadas em combustíveis para próximas realizações e que o Senhor venha abençoar a sua vida de um modo geral. Lembrando, nós estamos passando por um tempo em que a humanidade ela vem passando por uma transformação total praticamente. Os dias vão ficando abreviados, o tempo está sendo mais rápido. Os dias estão ligeiros, o ano passa rápido. E nós não podemos esquecer que um dos mandamentos que o Senhor deixou para nós é um dos que mais está sendo deixado de lado, mas que nós temos que tentar um pouquinho mais colocar ele em prática, que é amar o nosso próximo como a nós mesmos. E um dos mandamentos que o Senhor deixou fundamentais, se você quer esticar a sua vida aqui nessa terra, se você quer ser uma pessoa, ter abundância de felicidade na sua vida, se você quer ser uma pessoa que vai viver muitos dias, tá aqui uma dica e a receita é essa: honra o teu pai e a tua mãe para que seus dias sejam prolongados na terra. Isso não sou eu que diz, não é uma frase de impacto, não é uma frase de placa de caminhão, não.
Isso é a própria palavra de Deus que diz: honra o teu pai e a tua mãe e os seus dias aqui na terra serão prolongados, né? E ama o teu próximo como a ti mesmo. Fizer essas duas coisas, você já está fazendo aí praticamente 99% do que o Senhor pediu para que nós fizéssemos. Né? O Natal é bem aí, tá bem aí. Hoje é dia 24, daqui a pouco vira a noite, já é Natal. E vamos agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito, por tudo que Ele ainda vai fazer, por tudo que Ele já fez. Às vezes nós não prestamos atenção, nós não damos uma real atenção às coisas que acontecem na nossa vida, mas é simplesmente pelo fato de nós acordarmos, conseguirmos respirar mais uma vez e levantar das nossas camas e trabalhar, depois deitar um dia a mais, descansar, almoçar, tudo isso é livramento. Quantas pessoas que estão em leito de hospital, que não tem certeza, não tem a convicção de que vai sair daquele hospital, ou aquelas pessoas que foram deitar e não conseguiram acordar, faleceram durante o sono, ou aquelas pessoas que hoje estão buscando seus parentes e perderam deles, estão perdidos por esse mundão. São frustrações que individualmente muitas pessoas têm, cada um tem suas dificuldades, tem os seus momentos de tensão, mas em todos os momentos de dificuldade, o Senhor, Ele sempre tem uma resposta para o seu povo. Tá? Quero que você compartilhe esse vídeo com uma mais duas pessoas, para que essas pessoas sejam alcançadas também por essa palavra, por esse vídeo, e que a sua vida seja impactada pela presença do Espírito Santo. Desejo um Feliz Natal a cada um de vocês. Deus nos abençoe. Feliz Ano Novo já. Daqui a pouquinho estamos entrando em 2025. E vamos orar pelo nosso país. Vamos orar pela nossa nação. Vamos orar pelos nossos políticos, pelos nossos representantes. Deus nos abençoe.